Iremos então revelar os três primeiros colocados de cada categoria do concurso. O terceiro colocado receberá a sua doma confeccionada pela Avental e Cia, cordão bronze, sua maleta com produtos Grand Chef e produtos da Bela e seu certificado. O segundo colocado receberá sua doma, cordão de prata e uma maleta com os produtos da linha Grand Chef e da Bela. O primeiro colocado receberá sua doma, cordão de ouro, confeccionado pela Avental e Cia, o forno mini convi da prática, que será enviado posteriormente, tá, após esse evento. Para dar início, então, à premiação do concurso, chamaremos ao palco o representante da empresa curadora do concurso na categoria de confeitaria, a empresa Bung. Sempre um prazer enorme, sempre uma emoção muito grande estar aqui. E, em primeira mão, agradecer por a atividade, né, da Padaria 2000. Na verdade, um incentivo enorme ao profissional. Eu acho que minha história não é diferente, né? Comecei muito jovem, lavando panela em uma padaria. E hoje, graças a Deus, tenho um time maravilhoso no Brasil inteiro, viajo o mundo. E esse tipo de evento, esse tipo de na verdade, motivacional para o profissional, isso é espetacular. É realmente um trabalho gratificante e a gente, como empresa, sempre apoiando, sempre presente. Então, agradeço demais a todo mundo. Em primeira mão, parabenizar o alto nível do concurso. Eu fui jurado e pude presenciar realmente altíssima qualidade. Parabéns para todos e obrigado. Então, com todos os finalistas aqui no nosso palco, eu gostaria que cada finalista se apresentasse para os convidados e falasse o nome da sua receita, que todos que estão aqui presentes vão acompanhar através do telão. Então, iniciando pelo Alan David, Cotia, São Paulo. Olá, galera. Meu nome é Alan. Eu sou confeiteiro. Eu sou apaixonado pela essa profissão. Eu acho que todo mundo que está aqui é louco por isso, né? Enfim, eu fiz uma receita esse ano chamada Surprise. É uma receita que eu desenvolvi assim de última hora e tal. E eu resolvi participar. Eu sou fã da Padaria 2000 desde pequeno. Então eu estou muito feliz de estar hoje aqui, de participar, enfim. É isso. Meu nome é Alexandre Kiel, sou de Macaé. Eu fiz uma releitura da Pavlova, um clássico da confeitaria. Só que eu fiz uma releitura, assim, uma pegada mais moderna, mais para os tempos atuais de hoje, que está na moda essa coisa de uma coisa mais gourmet, mais sofisticada. Então, essa foi a minha ideia da Pavlova de Frutas Vermelhas. Boa noite, meu nome é Diego Prado. A minha receita foi um milharal. É um mousse de milho no formato do milho com pipocas caramelada e um creme de pipoca. Bem, sou Josiane de Uberaba. Eu fiz uma Carolina, um entremet, é Carol, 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 o nome da minha receita. É uma releitura de uma Carolina com um mousse em cima, e com frutas vermelhas e chocolate. Eu sou Luiz Gustavo, sou de Belo Horizonte. Eu trouxe o Ledome Pistache, que é uma cúpula de pistache com interior de gelatinoso de morango. Embaixo ali a gente tem uma da quase de pistache e em volta um ganache de chocolate meio amargo para contrabalancear com a doçura da sobremesa. Sou Thalita Soares, sou de Guarulhos. A receita que eu apresentei foi de um number cake. Pode ser um bolo também, então assim, a pessoa pode usar para qualquer tipo de ocasião. A decoração vai a gosto também. Pode usar no recheio ganache, vários tipos de recheio. Então é uma tendência que está sendo febre. Meu nome é Wagner Nascimento, como ela disse. Eu trabalhei com uma bola de chocolate amargo ao show de frutas vermelhas. Fiz uma infusão e depois fiz um culi com essas frutas vermelhas. Coloquei ela dentro de uma carolina e fiz a mousse de chocolate. Quando vocês cortam essa mousse, a ideia é que ela se escorra como se fosse um petit gâteau. Ok? Obrigado. E assim iniciamos a premiação, revelando o Grand Chef Pâtissier, doces e sobremesas. Cordão de bronze. O Luiz Farias, que está aqui presente, representando a empresa Bung, revelará então o terceiro colocado do concurso Grand Chefs 2018. Olha aqui bem no rostinho de cada um. Alessandro,
Farrial. Alexandro Kiel. Kiel. Vem do teu lado. Parabéns. Bom, queria agradecer a Padaria 2000 por essa oportunidade. Como o Luiz falou, isso aqui é motivacional para a gente sempre melhorar cada vez mais na nossa profissão, dia a dia, sempre buscando o nosso melhor. E a Bung, que foi a curadora, e a todos que torceram aí, me apoiaram aí. Obrigado. Obrigada. Luiz Arias agora revelará o segundo colocado na categoria Doces e Sobremesas. É? Diego, passa à frente. Gentileza. Parabéns, Ken. Queria agradecer a Deus, primeiramente, minha esposa, Padaria 2000 e a todos os patrocinadores. Muito obrigado. E o primeiro colocado, Grand Chef Cordão Ouro em Doces e Sobremesas é... Pam, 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 pam. Wagner Pereira do Nascimento. Bom, primeiramente gostaria de agradecer a Deus pela... Pô, sem Deus não somos nada, né, gente? Agradecer também a minha esposa que me tolera todos os dias, ao meu filho, a Graziele, que trabalha comigo, que me acompanha também. Agradecer também, pessoal, ao Mavis Resort, que me dá todo o suporte que eu preciso para que eu possa desenvolver esse trabalho que venho desenvolvendo, em especial ao seu Ademar, que é um paizão para a gente, a Dona Nilva e o Leandro Silvano. Agradecer ao meu irmão, que é um fanzaço do meu trabalho, e mandar um abraço para Cesário Lange, onde venho mostrando o meu trabalho, e minha cidade onde nasci, chama-se Itambacuri, Minas Gerais. Gente, muito obrigado a todos e forte abraço. Chamaremos os finalistas da categoria Bolos e Tortas. Gostaríamos que cada um finalista se apresentasse para os convidados e falasse brevemente sobre seu trabalho e o nome da sua receita. Meu nome é Edson, sou de Pouso Alegre, Minas Gerais. Eu fiz uma entremet que chama-se Espanhola. Foi baseado num drink que fez muito sucesso na década de 80, 90, que chama-se Espanhola, que é a base de leite condensado, vinho do Porto. E a minha entremet foi uma mousse de vinho do Porto com cheesecake, com cream cheese, aliás, um pallet de abacaxi, um cremoso de hortelã, e eu finalizei ela com uma grassagem de vinho do Porto e um brownie de chocolate meio amargo. Meu nome é José, eu desenvolvi uma receita chamada Esplêndido, que é onde eu fiz uma infusão com anis estrelados, um chocolate 50%, 53%, e fiz um pallet de laranja com raspas de limão, um pallet cítrico, para dar aí essa equilibrada no sabor do meu entremê. Meu nome é Lucas Marlon. Eu fiz um entremê de cenoura com laranja e café. Utilizei várias técnicas. Usei um extruso, um biscuit, uma geleia de laranja, uma mousse de laranja e um merengue de cenoura. Sou Peu. Eu preparei um entremê Coimbra, em homenagem à cidade de Portugal, Coimbra. Fiz uma mousse de iogurte natural e várias etapas de frutas vermelhas, com uma compota de mirtilo e uma mistura de framboesa, morangos com um vinho. Eu fiz um entremê de baunilha, amore e cappuccino. Ele é decorado com um crumble de chocolate meio amargo e uma decoração feita em isomalte puxado. Assim iniciamos a premiação revelando o Grand Chef Pâtissier Bolos e Tortas Cordão de Bronze. Eu falei da qualidade, se vocês verificaram a foto lá, que espetáculo. Esse pessoal aqui não é fácil não, geração aí espetacular. Mas vamos lá, Elcias de Brito Ribeiro, é isso? Infelizmente ele não está presente. Então vamos revelar o segundo colocado, Cordão de Prata, categoria Bolos e Tortas. Agora está aqui.
José Braz Dias Leite. Todo seu. Bom, gostaria de agradecer primeiro a Deus, né, por a oportunidade de estar ao primeiro ano que eu estou participando. É, agradecer também a empresa, a qual me deu todo o suporte durante 6 anos, que é a empresa Nova Safra Food Service. Infelizmente, não faço mais parte da equipe. E agradecer a todos os meus familiares, minha esposa, minha filha, o qual sempre tem apoiado o meu trabalho. E obrigado a todos. Obrigada, parabéns. E agora revelaremos o primeiro colocado, cordão ouro da categoria bolos e tortas. Pessoal, eu confesso, eu fui jurado desse grupo. E além de ficar muito emocionado, porque a gente vê o nível de qualidade, né, a organização do evento. E é impressionante. E nesse dia foi muito difícil para os jurados. Eu, inclusive, eu estava numa dúvida enorme, até agora, que eu descobri. Muito, muito merecido. Thaís, por gentileza aqui. Thaís. Parabéns, a Thaís vai receber sua doma, cordão ouro, os produtos da CIMAP e também seu forno Minicombi será enviado depois, tá? Gostaria primeiramente de agradecer aos meus pais, que sempre me apoiaram nessa correria de competições, ao meu grande amigo Luiz Gustavo, que também participou e foi quem me apresentou, né, o concurso, a toda a equipe do Senai São Paulo, que é onde eu trabalho, e também me incentivaram a participar, e também a todos os meus colegas, que eu aprendi muito com eles durante o dia de competição. Muito obrigada. Obrigada, obrigada a todos. Os demais receberão seus certificados com a sua colocação. Parabéns a todos por serem finalistas. E iremos entregar agora a Bung seu prêmio como fornecedor do ano. Mais uma vez, eu divido isso aqui com todos, né? Aqui está, na verdade, quem utiliza o produto da empresa e muitos anos utilizando, faz um diferencial enorme para a gente aqui. Muito, muito obrigado mesmo. Com certeza a Bung fica muito orgulhosa de ser reconhecida. Obrigado, obrigado, Pedro. Obrigado, pessoal. E minha equipe aqui, ó, divido com vocês aqui. Obrigado. Prosseguindo com a premiação, chamaremos ao palco o representante da empresa curadora do concurso de panificação, a empresa Irex. Convidamos ao palco os finalistas da categoria Pães Sem Recheio. Boa noite a todos. É um prazer aqui estar representando a Irex do Brasil como curadora. Já passei aqui por essa fase de estar aqui competindo. Competi 2 vezes aqui pela Padaria 2000. Sei bem o que vocês estão passando aí, o frio na barriga, né? Esse 1 mês esperando sair o resultado. Gostaria de dizer que a vocês que vocês já são mais que vencedores por estar aqui, que isso é resultado de um bom trabalho estar aqui, tendo esse reconhecimento. E que sirva de inspiração para cada profissional, cada empreendedor, cada empresário, a investir no profissional para que possa ter um trabalho de qualidade e que cada vez venha buscar a perfeição e, enfim. Gostaria de dar o parabéns e vamos matar essa ansiedade logo, né? Vamos dar início, então, à apresentação de cada um com a sua receita, né? O nome da receita, que vai aparecer ali junto no telão, para que as pessoas que estão aqui presentes acompanhem também. Meu nome é Ezequiel Santana, sou padeiro e eu desenvolvi um pão que eu batizei de manjeriquejo. Na verdade, é um pão feito com reaproveitamento de alimentos. Alguns alimentos que sobram na padaria, a gente pode estar reaproveitando e balancear, né? Seria até uma dica para os proprietários de padaria. Então, eu reutilizei alguns ingredientes e surgiu esse pão. Um pão bem saboroso. Eu sou a Fernanda, eu vim de Florianópolis e o meu pão é um pão, o nome dele é Aconchego de Inverno. Ele é um pão feito de pinhão e foi elaborado uma farinha para ser feito ele. E a opção é que a pessoa pode ter o ano inteiro o pinhão nas nossas mesas. Sou Flávio Ferreira, sou padeiro e o pão que eu trouxe para esse concurso foi
o pão negresco, ao qual eu usei os produtos da Irix, o malte dark para dar essa coloração, e a massa madre. E também o biscoito, que deu um adocicado nesse pão, que é um pão rústico com um adocicado do biscoito. E eu espero que tenha agradado também aos jurados e vamos torcer aí. Obrigado a todos. Obrigada. É, a minha receita é um pão de licuri, que é um coquinho nativo da Caatinga brasileira. E ele tem características nutricionais fantásticas e eu resolvi unir isso com essa crescente de incentivo ao consumo de produtos nativos e desenvolver esse produto. É, eu desenvolvi essa receita especialmente para o concurso. É um pão rústico de milho roxo, traz uma coloração, ainda não está aparecendo ali. É um pão que não é utilizado corante, a coloração do pão é extraída do milho. Isso. É um pão feito com fermentação natural e cheio de sabor e cheio de benefícios devido ao milho roxo. É, eu fiz um pão de massa azeda exclusivamente, com 12 horas de fermentação. É um pão, um sourdough de malte com cereais e raspas de laranja. É um pão que demorou aproximadamente 12 horas para ser fermentado, né? E é isso aí. Me chamo Valderi Machado, sou de Piedade, interior de São Paulo. Eu fiz um pão português com curry e chimichurri. Então ele fica com a massa madre, né? Usei a massa madre da Irix. Ele fica um pão temperado, ele dá uma coloração amarela por causa do curry, né, que é um tempero indiano, e o chimichurri, né, que é um tempero argentino. Então ele fica bem saboroso esse pão. Meu nome é Viviane Calenzo, sou do Rio de Janeiro, mas moro em Belo Horizonte. E para o concurso eu desenvolvi a receita de um pão rústico de café, chocolate e laranja, por gostar da combinação de chocolate e laranja e chocolate e café. Então eu resolvi unir esses três elementos e elaborar esse pão. E assim iniciamos revelando o Grand Chef Boulanger, todas as categorias, terceiro, segundo, primeiro lugar. Então, essa competição aqui, ela trouxe bastante conhecimento, bastante informação. Me surpreendeu algumas técnicas, alguns processos. Hoje é a tendência no mercado, né? Fermentação natural, esse trabalho que vem sendo feito. E o pão aqui que ganhou, só para o cara não morrer do coração, ele utilizou um ingrediente que eu não conhecia ainda, que é o milho verde. E esse prêmio vai para o Maurício. Obrigado a todos, queria agradecer a minha família, meus amigos de longe, minha filhinha Giovana, torceu pelo papai, a todos os amigos aqui envolvidos, a Padaria 2000 e a Curadoria Irix. Muito obrigado a todos. Para vocês terem ideia, o principal do pão o que é? Farinha, o fermento, o levain, água e a farinha, ela mesma fez a própria farinha. Só que ela não fez farinha de trigo, que é o normal, né? Ela fez uma farinha de pinhão. Esse prêmio vai para Fernanda de Almeida. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar. E eu descobri o pão esse ano. Sou estudante ainda. Eu fiz o pão no primeiro módulo. E foi um grande presente de Deus poder estar aqui. E eu quero agradecer muito a minha família, a Maguinha e o Bê, que estão aqui também me apoiando. Toda a equipe da Padaria 2000 foi maravilhosa. Apesar de ser o primeiro concurso, o primeiro tudo, sempre deram um grande apoio, foi muito bom. E a Irix também, que, meu Deus, foi tudo muito lindo. E eu quero agradecer todos os profissionais que estão aqui, porque eles são profissionais há muito tempo e eu estou aprendendo e eu pude aprender muito com eles. Obrigada. Parabéns, Fernanda. Primeiramente, eu gostaria de dizer que todos vocês aqui já são campeões, que vocês estão no caminho certo. Só por estar aqui já é um prazer enorme, né? Estive duas vezes aqui, tive a felicidade, tive a honra de sentir isso que vocês estão sentindo. E que eu posso dizer, quem não ficou entre os três, isso é apenas o começo. Que não desistam,
que busquem seus sonhos, busquem as realizações, para que a gente possa fazer um futuro da panificação, futuro inovador. E esse prêmio aqui vai para Viviane. Quero muito agradecer a Deus, aos meus familiares, aos amigos, todo mundo que me incentivou, que experimentou meu pão e que deu opinião. Estar aqui hoje é realmente recebendo esse prêmio incrível, porque eu resolvi me inscrever no concurso pela primeira vez e eu falei, se eu for escolhida, tá ótimo. E no começo de outubro eu estava no Dante da Padaria 2000 fazendo a receita, e receber esse prêmio aqui hoje é assim, eu não imaginava. Então eu queria agradecer muito a todos, aos colegas que participaram comigo, meu profundo respeito e admiração por todos, e a Padaria 2000, pela iniciativa do concurso, a IDEX, a curadoria, né, dessa categoria. E muito obrigada a todos, eu estou assim, sem acreditar ainda. Prosseguindo com a premiação, chamaremos ao palco os finalistas da categoria Pães com Recheio. Gostaríamos que cada finalista se apresentasse para os convidados, falasse brevemente sobre sua receita, o nome da sua receita. Obrigado por estar aqui. O meu pão, meu nome é Aldo Henrique Fajão, eu sou de Londrina, Paraná, uma cidade que fica no norte do Paraná. Eu sou um pé vermelho, né? Nós somos conhecidos por pé vermelhos. O meu pão é um pão de cerveja recheado com linguiça calabresa e cebola caramelizada. Muito obrigado. Obrigada. Meu nome é Anderson Ventura, sou de Nova Friburgo, do estado do Rio de Janeiro. O meu pão é um pão italiano de cerveja, foi feito com cerveja artesanal, recheado com tomate seco e um salame italiano. Obrigada. Primeiramente, agradecer novamente a Padaria 2000, de pelo segundo ano consecutivo estar aqui. A minha receita foi uma focaccia de cogumelos, azeitonas e cebola roxa. Fiz com método de autólise e dobras e apresentei esse produto com muita felicidade, por ser um pão que eu gosto muito. Eu fiz um pão que, na realidade, é uma releitura da tradicional rosca de torresmo, né, que é bem vendida, bastante querida pelos clientes. Porém, eu fiz com uma nova cara, uma nova estética, novos ingredientes. Eu fiz uma massa semifolhada, abri a massa, distribuí fatias de bacon, alecrim e azeitonas, e fiz a rosca, né? Passei no torresmo. E o grande diferencial que tem nesse pão é o molho de maracujá agridoce. Muito obrigado a todos. Eu me chamo Moab Alves. Meu pão foi um pão rústico de carne seca, queijo coalho e rabadura. E assim, o Fabrício, né, revelará o terceiro colocado na categoria Pães com Recheio. E o pão aqui que ficou em terceiro lugar vai para Marcos Antônio Barbosa. Infelizmente ele não está, mas parabéns a ele. Bom, segundo lugar então, foi um pão também que ficou fantástico. Então, o sabor ficou assim sensacional. Infelizmente ele não está aqui. Eduardo Coelho Leite. Infelizmente também não está. Bom, agora o primeiro lugar vai. Tem cinco aqui, né? Será que sai um? Então, esse pão que eu vou falar um pouquinho. O brasileiro gosta de pão e gosta de. Hã? Aí fica fácil, né? Então, esse cara aqui, ele veio e fez um pão italiano, com fermentação natural. E vai para Anderson Silva Ventura.
deixar ele dar uma palavrinha aqui agora, né? O coração tá mil, né? Fala aí, Anderson. Bom, gente, queria agradecer primeiramente a Deus sempre, né? Agradecer a minha família que me apoia, sempre me apoiou, estão torcendo por mim, meus amigos, que a mensagem vem direto, toda hora a mensagem, já saiu o resultado, já saiu o resultado, calma, mais ansiosos do que até, do que eu. A Nova Mix, a empresa que eu trabalho, que me deu total apoio, sempre me apoiando, não medindo esforços, treinando e abrindo mão até dos dias de trabalho para poder eu estar aqui disputando. Então, agradecer a Nova Mix, agradecer a representado aqui pelo meu coordenador, meu chefe lá, o Anderson lá. Então, agradecer mesmo. Obrigado Padaria 2000 pela estrutura. Primeira vez que eu participo foi... A gente vem, às vezes, até com medo do que você vai encontrar, porque você está trabalhando fora do seu ambiente de trabalho, mas lá foi tudo tranquilo, nível fora de série. A Irix, então, que é a curadora que nos forneceu essa excelente matéria-prima, que foi a massa madre. Então, obrigado de coração. Obrigada, parabéns a todos. E agora iremos entregar a Irix seu prêmio como fornecedor do ano. Bom, vou chamar aqui o Batista para dividir aqui um pouco, né? Dividir a emoção. Nosso gerente aqui de São Paulo. Gostaria de agradecer a nossa equipe de marketing que está aqui, né, nos dando todo o suporte aí. Enfim, agradecer em nome da Irix, né, que é uma empresa referência no mercado de panificação e confeitaria. E agradecer a oportunidade ao Pedro, que nos deu a oportunidade de trabalhar com essa tendência de mercado hoje, de massas madres, de maltes, na linha Clean Label. E esse aqui é o time da Irix do Brasil. E agradecer mais uma vez a todos, a confiança e ao carinho de cada cliente e a todos vocês. Falar uma palavra, Carol? Em nome da Irix, eu também quero agradecer pelo convite para ser a curadoria desse grande concurso. Então, agradecer aí também a todos os nossos clientes, fornecedores, pela premiação. Sem vocês, a gente não poderia estar aqui. Então, muito obrigada a todos. Bom, já se falou bastante coisa aqui, mas a importância de um evento desse, nós percebemos aqui, bastantes talentos se apresentaram, mas isso não fica aqui, né? Isso tem sequência, motiva outros companheiros da profissão e para uma área que está necessitada de novos talentos, né? Então, parabéns ao Pedro e à equipe por essa organização e pelo convite. Agradecemos também pelo convite de participar da curadoria do evento. Boa tarde a todos, obrigado. E mais uma vez, parabéns a todos, aos clientes, aos amigos e nosso pessoal da Irix e nossa família. Abraço. Muito obrigada. E é pelas padarias do ano que iremos continuar a cerimônia de entrega do prêmio Baker Top 2018. Parabéns às 100 padarias do ano. Gostaria de agradecer imensamente a equipe da Padaria 2000. Já fazem 8 anos que a gente vem aqui e os 8 anos é aquele mesmo frio da barriga aqui que eu vou falar, vergonha, todo mundo olhando. Mas hoje eu quero deixar uma frase, Pedro, que o Brasil tenha mais pessoas como você. Que Deus te dê muita saúde para continuar fazendo isso aqui para a gente, que é muito gratificante para todos os panificadores, viu? Obrigado de coração. Estou em nome da CEPAM, queria agradecer a Padaria 2000 por mais esse prêmio. Infelizmente os proprietários não puderam comparecer, mas estou representando a CEPAM e é muito gratificante receber esse certificado com estar entre as 100 melhores do Brasil. Muito obrigado a todos e boa noite. Meu nome é Marcos, eu sou da Casa Aliança de Salto
E gostaria muito de agradecer ao Pedro, em nome do meu irmão Luiz, e mais esse ano de premiação, né, o quinto ano. Todos nós estamos de parabéns, né, pelo nosso trabalho e pelas conquistas de sempre. E que somos, acima de tudo, vitoriosos, com certeza. Obrigado a todos. Estou pegando esse prêmio aqui da minha amiga Inês e Gugel, de Igaraçu, Pernambuco. Eles não puderam vir, mas estou representando eles aqui com muito orgulho. Eu estou representando a Casa Santo Pane, que é a empresa dos meus pais, lá em Catalão, Goiás. E para a gente é sempre muito gratificante estar aqui, justamente representando o Centro-Oeste. E é isso. Obrigado. Meu nome é Alan, sou de Ribeirão, venho representando a Citipão. Infelizmente, o proprietário não pôde estar presente. Agradecer mais um ano aí que a gente vem participando dessa competição, desse prêmio. E é isso. Valeu, boa tarde. Em nome da diretoria da padaria Costa Mendes de Fortaleza, estou aqui representando e recebendo essa premiação. Uma noite muito feliz e tenho certeza que todos aqueles que vêm aqui se sentem muito orgulhosos de fazer parte, nesse momento, dessa revista, que é um marco na vida das padarias do Brasil, que é ter uma revista voltada para o nosso segmento. Então, é muita honra para nós e eu agradeço a todos. Eu sou Carlos Alberto Conde, proprietário da panificadora Conde em Manaus, e tenho muito orgulho de participar desse grande evento e agradecer à Padaria 2000 e dizer ao seu proprietário a importância dessa padaria no nosso estado, um estado bastante necessitado de conhecimentos na área de panificação. Mas tenho muito orgulho de estar aqui presente e muito obrigado. Meu nome é Suzane, sou da padaria Dona Bela, de Taubaté. Gostaria de agradecer a Padaria 2000 por poder terminar 2018 celebrando. E acho que a palavra é gratidão. Gratidão a todos que rodeiam a Dona Bela e fazem ela crescer. Obrigada. Eu estou em nome da Empório de Fátima. Quero agradecer a todos. Fiquei muito feliz, é o segundo ano que vem. Estou até emocionado, viu, gente? Segundo ano que a gente conquista mais um prêmio. Obrigado a todos. Eu queria parabenizar a Padaria 2000 pelo belo evento que ela proporciona a cada ano e também aos nossos patrocinadores, né, que viabilizam e ajudam a concretizar esse evento. Parabenizar também a todos os panificadores aí, os padeiros, os confeiteiros premiados, né? Tive muito orgulho de ver isso aqui presente, porque raras as vezes que você vê tanto amor pela profissão e as pessoas se dedicando tanto. Aos panificadores, a dificuldade do dia a dia para manter o negócio competitivo, como é aí. Então, parabéns a todos e obrigado por estar aqui presente. Boa noite. Eu queria agradecer a minha esposa que está aqui comigo, o pessoal da Padaria 2000 e meus clientes, né? Que se não fossem eles, eu não estaria aqui também. Eu sou da Empório Dela de Goiânia. Muito obrigado por estar aqui. Meu nome é Ricardo, eu falo em nome da padaria Favos de Mel de Guarulhos. É uma grande honra, um grande privilégio estar aqui no meio de tantas empresas conceituadas aí. Eu quero também agradecer a Padaria 2000, desejar parabenizar pelos 25 anos desse belíssimo trabalho e aproveitar para agradecer a todos aqueles que nos ajudaram a estar aqui mais uma vez recebendo esse conceituado prêmio aí já da panificação brasileira, a nossa equipe, nossos fornecedores e principalmente nossos clientes. Obrigado, boa noite. Bom, boa noite a todos. Quero agradecer mais uma vez estar aqui participando da premiação, parabenizar o Pedro aí pelos 25 anos da revista. Eu acompanho a revista desde 2001. Quero aproveitar também e desejar a todos um Feliz Natal, que 2018 seja bem melhor do que 2017 e que nossos negócios possam prosperar ainda mais. Parabéns a todos, muito obrigada. Meu nome é Bruno, padaria aqui Baguete de Blumenau. Parabéns à revista pelos 25 anos. Posso dizer que eu sou cliente, que eu leio a revista desde pequeno, que meu pai levava para casa já.
agradecer meus pais que há 24 anos atrás abriam a padaria. Eu sou cliente de todos os fornecedores que estão aqui. Também parabéns para vocês por facilitar a nossa vida. E é isso, obrigado, boa noite. Boa noite a todos, eu sou Guillaume Petitgat da La Boulangerie de Brasília. Desculpe do meu sotaque, sou francês. Hoje eu trouxe, é um dia um pouco especial, eu trouxe meu padeiro responsável da padaria, que segurou durante 6 meses a nossa loja, durante que eu fui fazer um mestrado de padaria lá na França. Para reconhecer e para agradecer, eu trouxe ele para receber esse prêmio hoje. Eu estou aqui representando a padaria Leduti e a Monte Libanos. Os proprietários não puderam comparecer, então eu quero agradecer aí a revista Padaria 2000, né, por ser um evento que fortalece muito o setor de todos, e aos fornecedores, todos que aqui estão presentes. Obrigado. Eu sou Humberto, sou sócio-proprietário do Rei do Pão de Queijo de São José do Rio Preto. Eu queria agradecer ao prêmio recebido e dividi-lo com a minha esposa, meus filhos, meus fornecedores e meus colaboradores. E queria dizer, fazer um agradecimento especial ao Pedro, porque honradamente saímos na capa da revista da padaria. E dizer ao Pedro que o que ele faz é um marco para a panificação, porque todos nós sabemos que o Brasil tem hoje uma das melhores padarias do mundo. E com certeza o Pedro colaborou e colabora de forma diferenciada para escrever essa história. Porque sem esse registro, sem essa colaboração, com certeza o nosso desenvolvimento seria muito mais difícil. Você procurar melhorar aquilo que você pega é uma coisa, inventar do zero é outra. Parabéns, Pedro, parabéns a toda a sua equipe, parabéns à organização do evento. Muito obrigado. Essa noite para a gente é uma noite muito especial. A gente faz duas comemorações especiais na padaria. Uma é o aniversário da padaria, que esse ano ela completou 71 anos. E a outra é esse evento que a Padaria 2000 faz. Eu agradeço muito porque é um dia muito especial para a gente. Agradeço aos fornecedores, distribuidores e a toda a nossa equipe. Muito obrigado por mais um ano. Eu sou o Alexandre, da padaria Copacabana, de Bauru. Estamos comemorando 40 anos este ano, né? Os parabéns, Pedro, pela revista, pelo trabalho, né? Parabéns a todos que estão aqui, porque a gente sabe a dificuldade que é ter um negócio no Brasil, né? Principalmente no nosso ramo, as dificuldades que passamos, cada um sabe muito bem como é. E agradecer a Deus e a minha família, a todos os meus colaboradores que estão lá trabalhando agora, né? Para eu poder estar aqui. Muito obrigado. Meu nome é Alberto, represento a padaria Aracaju, de São Paulo. Eu estava pensando ali, quando o Pedro falou que tinham 60 mil padarias no Brasil. Gente, vocês já pensaram que ia ser escolhido no meio de 60 mil e estar aqui nesse palco? É a mesma coisa que achar um grão de ouro dentro de um caminhão de areia. Então nós temos que estar muito felizes por isso. E em nome de todos que trabalham comigo na padaria Aracaju, queria agradecer a toda a equipe da Padaria 2000, que possibilita isso aqui que nós estamos vivendo. Muito obrigado, boa noite a todos. Quero agradecer também primeiramente a Deus por ter chegado até aqui. Começamos também pelo Pedro. Começamos de um jeito, há mais de 20 anos, naquele jeito que todo mundo sabe, era o caderninho com a receita errada dos outros. Não tinha internet. Não tinha Facebook com fotos, não tinha Instagram, não tinha YouTube ensinando receita. Como é que eu aprendi? Olhando a Padaria 2000. E pro Farias, que tá aqui, ó. Quero agradecer mesmo. Há mais de 20 anos eu fiz cursos. Quando abriu ali no Jabaquara, os primeiros cursos eu fui fazer com ele e eu nunca mais esqueci. Ele falou assim, olha, vocês são heróis onde vocês estão. Aqui eu faço coisas maravilhosas, tenho técnicos, tenho as coisas prontas, vocês já são heróis onde vocês estão, e eu estou vendo isso aqui. Sou herói porque estou no meio de vocês. Sou o menorzinho de vocês, mas estou junto com vocês. Agradeço de verdade. Brigadão. Meu nome é Júnior, sou da Padaria Brasileira de Santo André e São Bernardo, né? Há 65 anos a gente está conseguindo transformar problemas em oportunidades. Foi o meu pai me ensinou. E nós, padeiros, né? Acho que cada dia é um desafio.
e certamente Padaria 2000 é destaque, é referência no nosso setor, e apesar da experiência tal, com certeza ajuda, nos ajuda bastante a manter atualizado e renovando e revitalizando cada vez mais a nossa operação. Um abraço, obrigado. Quero agradecer a Padaria 2000, através do Pedro e toda a sua equipe maravilhosa, por essa premiação importante. E, acima de tudo, agradecer pelo trabalho que a Padaria 2000 tem feito nesses 25 anos, né? É, a gente pode considerar, acho que, a Padaria 2000 como a enciclopédia da panificação e da confeitaria brasileira. É, muito do sucesso que a gente tem, nossas empresas têm, é em função do conhecimento que o Pedro e toda a sua equipe nos passou, através das receitas, dos produtos, dos anúncios de fornecedores que a gente sempre buscava para ter novas tecnologias, enfim, né? E aprendizados também, com certeza. Meu nome é Letícia, eu estou representando a padaria Dolce Pane, eu sou de Cachoeira do Campo, Ouro Preto, Minas Gerais, e quero agradecer, né, mais uma vez, mais um ano de reconhecimento do nosso trabalho, que começou com a minha mãe e hoje, né, no dia a dia, nossa luta, que juntos, né, com nossos colaboradores, a gente está proporcionando produtos, né, de qualidade, nesse ramo, né, da panificação e da confeitaria. Muito obrigada. Eu sou da Padaria Central e esse ano estamos comemorando 50 anos e há mais de 20 anos nessa parceria com a Padaria 2000. Ainda temos lá a edição número 1 guardada como artigo de luxo. Então, obrigado, Padaria 2000, obrigado, Pedro. E também agradecer a nossa equipe, porque todos sabem que sem o suporte da nossa equipe por trás, não somos nada, né? Eles que nos ajudam. E também agradecer a minha família, principalmente a minha mãe, que há 50 anos teve essa coragem de abrir essa padaria e até hoje ainda continua lá fazendo as suas delícias há 50 anos. Obrigado. Meu nome é Débora, eu estou aqui representando a padaria e confeitaria Karina de Santo André, no ABC Paulista. Gostaria de parabenizar os organizadores do evento, que é um evento muito importante para todo mundo de ramo de padaria. E dizer que é muito gratificante fazer parte dessa equipe e poder estar aqui representando eles. Obrigado. Meu nome é Alexandre, representando a padaria Padulce. Quero agradecer a todos, agradecer a revista Padaria 2000 e quero agradecer a Dulce, que é a dona da padaria, pelo desempenho que ela tem desses todos os anos, faz 20 anos que ela dedica, e por isso nós estamos recebendo esse prêmio. Muito obrigado. Estou representando a padaria Monza, o proprietário também não pôde comparecer, que está em evento também em Vitória, e mais uma vez quero agradecer aí a Padaria 2000, a revista, que é o maior veículo de comunicação, e esse evento é muito gratificante e divulgado por todos. Meu nome é Eliezer, sou da padaria Max Pão, Juiz de Fora. Por coincidência, o primeiro Baker Top foi no nascimento da primeira loja nossa, 97, e desde então a gente vem acompanhando o trabalho da Padaria 2000. Recentemente inauguramos a quarta loja e eu tenho muito orgulho de participar desse segmento, porque eu costumo falar lá com o pessoal da direção que para trabalhar no nosso ramo tem que ter sangue nos olhos e faca nos dentes, porque não é fácil não. É de segunda a segunda, de sol a sol e com um sorriso no rosto, e nós somos apaixonados pelo que fazemos. Por isso que estamos aqui hoje sendo premiado pela honrada revista. Obrigado. Eu sou o Erivaldo, né, sou gerente de padaria, representando aqui a padaria Paris, que é na zona norte de São Paulo. É uma padaria onde a gente preza muito pelo diálogo entre as pessoas. Hoje, em muitos lugares esquecido, onde as pessoas vão e fica conectado ao celular, né? Então, quando você vai na Paris, você entra lá, você vê as pessoas conversando, né, sobre o seu dia a dia, sobre como foi a sua história, né, como foi os acontecimentos na família, e é bonito ver isso, né? Então, a gente está sendo aqui muito agraciado por a presença de todos vocês,
recebendo essa premiação, né, pelos fornecedores, e agradecer não só a empresa que está fornecendo esse chocolate tão gostoso para a gente fazer as nossas delícias na confeitaria, mas também a todos os fornecedores que, através das embalagens, através da matéria-prima, faz com que a gente possa desenvolver o melhor para os nossos clientes. Agradeço aqui também todos os nossos colaboradores, né, a nossa equipe de produção, né, os proprietários da Paris, o seu Antônio, dona Cristina, né, o Gabriel, né, o seu José Maria, né, toda a equipe, o Caio, né, e todos os bastidores que fazem com que a Paris seja um ambiente agradável para as pessoas. Muito obrigado. Eu vim aqui em nome da Paneteria ZN, aqui Zona Norte. Realmente não deu para os donos vindo, meu patrão, do seu Ari, dona Fátima. Pediu para mim vir aqui receber esse prêmio, que é muito lindo, gostei muito. Pela primeira vez estou aqui. Bom, agradecer a eles, né, por essa oportunidade de receber esse prêmio. E obrigado a todos também. Obrigado para o evento aqui da Padaria 2000, que é muito lindo. Gostei muito. Obrigado a todos. É um prazer enorme estar aqui nesse evento, parabenizando o Pedro, Padaria 2000. Sou da padaria Sartori, sou Júnior Sartori. Sou terceira geração, junto com mais dois primos da padaria Sartori, que começou lá atrás com o meu avô. E veio para meu tio Felício, meu tio Pádua e meu pai Tarcísio. O que me acompanha hoje aqui é o meu tio Felício. E é com enorme prazer que estamos aqui recebendo esse prêmio. E parabéns a todas as padarias que aqui também estão. Meu nome é Everton, sou lá da Pães e Companhia de Presidente Epitácio, o pôr do sol mais bonito do Brasil. E eu quero agradecer muito a revista Padaria 2000, em nome do Pedro. É o segundo ano que nós estamos aqui. Como ele disse, eu estou na segunda geração e fico feliz, fico assim, me sentindo jovem, meio a tantos mais velhos que eu, mas ainda bem que você está do meu lado aqui, que é jovem também. E isso mostra que os jovens também estão à frente do negócio, o jovem empreendedor, o jovem que quer mostrar a diferença num mercado tão competitivo, num mercado tão difícil, mas também num mercado onde existe muito amor, existe muito carinho, existe muito capricho naquilo que a gente faz. Primeiramente, agradecer a Deus por estarmos aqui. Eu estou em nome da minha família, somos da empresa Pães e Delícias de Caruaru e estamos dando continuidade. Estou novo nessa profissão, é muito bom estar nela, ter amor a essa profissão. E é satisfação para minha família e para mim estar recebendo mais uma vez esse prêmio. Agradecer a todos que nos apoiam e obrigado a todos. Bom, boa noite a todos. Eu tento passar o bastão no microfone sempre para os meus herdeiros, mas não deixo. É sempre uma satisfação e uma gratidão muito grande a gente estar aqui recebendo esse prêmio. Esqueci de falar inicialmente, meu nome é Henrique, represento a padaria Palácio do Pão de Santo André. E, novamente, é uma gratidão, uma satisfação rever pessoas também, inclusive com quem eu aprendi, está aqui o verdadeiro Luizinho, foi um dos... o meu primeiro curso foi junto com ele. Então, a gente sempre chega aqui nesse palco e a gente treme um pouco, mas fica aqui o nosso agradecimento à família Palácio do Pão, mais uma vez. Obrigado, Pedro, pelo evento e uma boa noite a todos. E um 2019 com muita saúde e paz para todos. Meu nome é Eliane Coleto, né? Eu sou de Santo André, minha mãe é de Caruaru. É, e por coincidência, né, minha padaria em Recife, fui parar em Recife, né, e uma das coisas que eu vi alguns comentarem aí, que a revista, né, Padaria 2000, realmente foi um marco para quem começa a trabalhar em padaria, numa época que não tinha internet, né, as palavras daquele colega, e eu ficava esperando chegar essa revista para compartilhar com meus funcionários. E tinha textos de nutricionista, tinha textos de receitas, e era
para a gente era uma coisa maravilhosa. E ela fez parte do meu crescimento, né? E agradeço a Pedro ter a perseverança, né, de trabalhar num Brasil meio confuso, né, em um segmento tão difícil. Parabéns, né? E sucesso por mais 25. Né? Muito obrigada. E agradeço também aos meus funcionários e aos parceiros que ajudam a revista e ajudam a existir esse momento. Então, agradeço ao meu marido que está ali filmando, Jorge, e a Deus, né? Porque Deus permite eu estar aqui hoje, né? Dentre várias dificuldades que nós passamos particularmente, tá bom? Obrigada. Meu nome é Felipe, eu e a Mariela estamos aqui em nome da Panificadora e Confeitaria Pimpão, Sorriso e Sinop, no Mato Grosso. Gostaríamos de agradecer ao Pedro e a toda a equipe da Padaria 2000. Obrigada. Por esse prêmio, pelo excelente evento, e parabenizar também a todos aqui presentes. Obrigado. Eu sou a Aline, eu sou da Panificadora Halley LED Contagem. Eu quero agradecer a meus pais, que há 28 anos começou o negócio. E estamos hoje na segunda geração, eu e meus irmãos, administrando o negócio. Muito obrigada. Eu venho do interior, da cidade chamada Esperança. E é meu esposo, minhas filhas, e era do meu sogro. E agora estamos tomando conta. Meu esposo não está aqui porque de lá do interior fomos a João Pessoa, abrimos uma. E agora ele está com uma em Portugal. Infelizmente ele não pôde estar aqui. E assim, é uma honra estar aqui. Toda a equipe de Pedro, essas meninas lindas aí, né? E agradeço muito, como a colega falou, a gratidão. Eu acho que é um dos sentimentos mais nobres do ser humano. Ser grata por tudo. E eu sou muito grata por meu esposo, minhas filhas, que uma está aqui e a outra não pôde vir. E a meus clientes, amigos, fornecedores e todas as minhas famílias e principalmente a Deus. Agradeço muito por estar aqui. E o segredo é fazer as coisas com muito amor. É o que eu faço. Eu gosto do que faço. Eu amo. Então, um pouquinho de amor, acho que tempera mais as vidas, né? Obrigada e uma boa noite. Boa noite a todos. Meu nome é Marcelo. Eu sou da Panificadora Jacutinga, em Jacutinga, no sul de Minas. Quero parabenizar a todos os guerreiros de profissão, companheiros do dia a dia. Todo mundo sabe o que é um chão de padaria. Parabenizar a revista. Em 1984, meu pai começou a panificadora. Em 2000, eu me formei e sempre tive o sonho de... cidadezinha do interior, acho que eu nunca vou chegar lá. E graças a muitos de vocês, muitas receitas das suas padarias, excelente trabalho. Existe uma panificação antes da padaria 2000, existe uma padaria depois. Quero também aqui agradecer aos nossos fornecedores. Está ali o pessoal da Prática, perto da minha cidade, Pouso Alegre, passa pelo sul de Minas, Jacutinga. Conheci a fábrica, comprei todos os meus equipamentos lá, almocei no refeitório lá, e quem puder ter essa oportunidade de conhecer essa fábrica, assim como dos outros fornecedores aqui, realmente é um privilégio. Quero agradecer a minha esposa e a minha filha que estão aqui, ao meu pai e minha mãe que se aposentaram, não aguentaram mais, muita farinha, e eu com muito orgulho quero poder representar o nosso ramo no sul de Minas. Jacutinga é a cidade das malhas, e quem puder um dia quiser passear por lá e tomar um café comigo, será de muito prazer. Muito obrigado, minha cidade ficou muito honrada com isso daqui, e eu espero poder honrá-los na nossa difícil e tão linda profissão. Tá bom? Muito obrigado. Meu nome é Gustavo, estou representando aqui Padaria e Confeitaria Trigopane, de Belo Horizonte. E primeiro agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui hoje, aos nossos colaboradores, pela Padaria 2000, pelo, né, o acompanhamento, o incentivo, o suporte. E dizer que, como muitos falaram aqui, não é fácil estar no piso de loja, lidar com padeiro, horário, encomenda, muita coisa para poder agilizar, não é fácil.
Mas nada mais gratificante, muito orgulho de estar aqui hoje entre vocês, entre os melhores do Brasil. Obrigado. Queria agradecer primeiramente a Deus, sem Ele não estaríamos aqui, Padaria 2000. A todos os clientes, fornecedores, colaboradores. E um bom Natal e um próximo ano novo a todos aí. Sou Fabiana, da Padaria Pão do Parque. Gostaria de parabenizar a Padaria 2000. Agradecer todos os meus colaboradores da Pão do Parque e dedicar esse prêmio ao meu pai, Rubens Cacelhas, que infelizmente não pôde estar aqui com a gente. Obrigada. Boa noite a todos. Eu sou a Letícia, da Panificadora Maná de Goiânia. Primeiramente, gostaria de agradecer a revista Padaria 2000 pelo incentivo e iniciativa, assim como todos falaram. Acho que é um material único que chega até a gente, né? Que está sempre renovando e trazendo ideias. E receber esse prêmio é sempre uma grande honra, mas esse ano, para a gente, é um grande presente de forma especial, porque foi um ano de muitas lutas, que no início de janeiro a gente foi surpreendido por um incêndio. Então, diante de tantas incertezas e desafios, eu quero aproveitar esse momento e agradecer a Deus por ter nos dado sabedoria para seguirmos em frente e vencermos. E muitas vezes, diante das dificuldades, a gente não entende os propósitos, né? E só lá na frente que a gente vai entender o que Deus queria. Então, louvo a Deus por vencermos mais esse ano. E aproveito que também eu quero expressar aqui a minha gratidão a todos os nossos parceiros e amigos que estiveram presentes e nos ajudaram de forma única. E por fim, eu quero dedicar este prêmio à nossa equipe, que este ano estiveram unidos de uma forma, assim, inexplicável. Muito obrigada a todos. Feliz 2019. Boa noite. Meu nome é Darlan. Sou da Pão Dourado de Brasília. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar o Pedro pelo excelente trabalho na realização desse, que pra gente é o Oscar da Panificação Brasileira, que é o Baker Top. Essa já é a 16ª vez que nós estamos aqui. A emoção a cada ano só aumenta, a responsabilidade só aumenta a cada ano do Baker Top. Os colaboradores, o primeiro Baker Top foi em 2002, nós éramos 28 colaboradores na empresa. Hoje, passados esses 16 anos, nós temos mais de 900 colaboradores. Quer dizer, a Padaria 2000 fez parte desse crescimento. Parabenizar os patrocinadores, a maioria dos patrocinadores são fornecedores da Pão Dourado, e parabenizar principalmente a Bung, que eu acho que a Bung é uma das grandes parceiras que nós temos dentro da panificação brasileira. Boa noite a todos. Estou representando a nossa colega da Requinte Pães e Doces, a senhora Zeina. Ela pediu que transmitisse os agradecimentos pelo prêmio, pela Padaria 2000. E é isso aí, gente. Uma boa noite e um bom 2018 para nós. Boa noite a todos. Meu nome é Maurício. Represento a padaria Santa Margarida de Lins, São Paulo. Gostaria de agradecer pela premiação, dar o parabéns a todos que estão aqui. Sei que não é fácil, ouvi de várias pessoas o quanto é difícil esse dia a dia. E efetivamente nós conhecemos também na prática que é importante essa dedicação, esse amor e esse reconhecimento a todos que estão presentes aqui, é mais do que merecido. Boa noite a todos, obrigado. Eu sou Germano, da padaria San Germán, e eu queria primeiramente agradecer a Padaria 2000 pela oportunidade de estar aqui, por organização desse evento maravilhoso, e uma boa sorte para todo mundo em 2019, que vai ser um ano, se Deus quiser, vai ser um ano melhor para todo mundo. Valeu! Falando da padaria Santa Efigênia, quero parabenizar a Padaria 2000 pelo evento, muito bonito, muito bem feito, com muita dedicação. E dedicar o nosso prêmio a toda a equipe Santa Efigênia por dedicação e contribuição para o desenvolvimento do nosso negócio. Obrigada. Boa noite, eu sou Elcimar, represento aqui Tando e Pães, em Natal, Rio Grande do Norte.
Primeiramente, agradecer a Deus por estar aqui e dividir esse prêmio com a minha esposa, meus quatro filhos e todos os colaboradores que fez com que tudo ocorresse de uma forma em que a gente, através de tantas lutas, né, que é do setor, a gente pôde conquistar. Então, nós todos da Quitanda de Pães de Natal nos sentimos muito honrados e agradecidos pela a Padaria 2000, né, toda a equipe da Padaria 2000, o Pedro, e estamos muito felizes. É sinal que nós devemos continuar crendo, né, crendo em Deus, crendo no trabalho, né, e que muitas vitórias virão ainda. Obrigado. Meu nome é Marlon, eu venho de Brusque, Santa Catarina, a terra do Festival Nacional da Cuca, né? Represento a Sacipan e quero agradecer primeiramente a Deus, porque caminhar em Deus nos deixa mais tranquilos em enfrentar todos os nossos problemas e saber que vamos sempre à frente. Quero dedicar esse prêmio aos meus pais, que há 32 anos, quando estavam se aposentando, assumiram o desafio de montar uma panificadora, né? E a minha família, né? Depois minha esposa que aqui está, meus filhos, os nossos colaboradores que lutam diariamente junto com a gente para que esse reconhecimento aconteça. Gostaria também de dizer que tivemos momentos bem difíceis, porém, esses 25 anos, Pedro, da Panificadora 2000, da revista que nos assessora e nos faz ter as informações necessárias, nos ajudou bastante. Queria dizer também para ti, Pedro, que a nossa gratidão, a gratidão da nossa empresa, quanto ao primeiro reconhecimento, quando a gente recebeu o convite para apresentar os nossos trabalhos e podendo estar aqui, abriu nossos olhos. E nós começamos a ver que tínhamos muito mais a fazer do que já fazíamos. Vimos outros horizontes e lutamos com projetos diferenciados para que todo ano a gente tivesse aqui. Isso nos fez crescer. Isso nos fez melhorar, né? Nós temos na Associação Empresarial de Brusque um núcleo de panificação. Conseguimos levar 10 panificadores para IBA esse ano. Mostrar a revista, mostrar todo o trabalho de panificação do Brasil, né? E conseguir fazer com que realmente, como todo mundo disse aqui, esse ramo tão trabalhado e tão de luta, né, fosse também de honra e de glórias, né? Parabéns aos 25 anos nesse de grande processo, né, de crescimento. E assim, eu gostaria de agradecer a todos os colaboradores que ajudam nesse evento, mas também que olhem com carinho para a revista Padaria 2000, porque ela é o nosso canal e ela é a principal, ou principal canal de chegar às nossas empresas. Muitos produtos que hoje nós usamos são por intermédio da revista 2000, a Padaria 2000, que divulgou todo o material de vocês e hoje a gente utiliza. Parabéns, parabéns pelo evento, cada dia, cada ano, né, melhor, e que a gente possa estar junto, né, e estar crescendo junto com a revista por muito tempo. Parabéns. Sou Demato, representando a Top Panificadora de Cachoeira de Itapemirim do Espírito Santo. O proprietário também está lá no evento de panificação hoje e amanhã, não pôde comparecer, e também pediu para agradecer muito aqui aos fornecedores, à revista e todas as pessoas que estão aqui sendo premiadas também, as outras padarias. É um motivo muito bom, muito importante, trabalhar o ano para conquistar e estar aqui representando. Muito obrigado. Sou José Eiras, representante da
Vitória Régia, com unidades em Santo André e São Bernardo, e venho, através da sua marca, agradecer pelo reconhecimento da Padaria 2000 a esse prêmio. Muito obrigado a todos. Eu me chamo Márcio, eu sou representante da Padaria Superpão de Nova Friburgo, e em nome dela eu quero agradecer a Padaria 2000 e dedicar esse prêmio a todos os funcionários da Superpão, né? Que através deles que vem desempenhando a todo ano para merecer esse prêmio. Eu sou o Enzo, sou sócio proprietário da Vissavur Boulangerie. Queria parabenizar e agradecer a Padaria 2000 e todos os patrocinadores e dizer que nesse ano e meio de vida que a gente tem, receber um prêmio desse é muito importante para a gente continuar fazendo um bom trabalho e motiva bastante a gente. Obrigado. Agradeço mais uma vez a premiação e parabenizo a todos que estão aqui hoje presentes e vamos para mais um ano de sucesso, todos nós mais uma vez. Obrigada. Eu imagino que nós sejamos todos muito fortes mesmo. Apesar do PT, apesar desses políticos desonestos, incompetentes, apesar dos ladrões, nós estamos vivos, estamos aqui. Que venham e haverão de nos encontrar em pé novamente, fortes, para enfrentá-los. Mas acredito que nunca mais voltarão. Eu vim aqui hoje por um motivo muito especial. Houve aqui um campeonato, em vez de do pessoal esconder a idade e falar que é o mais novinho, falaram que são os mais velhos, os mais antigos. Eu sou o vovô daqui. A minha turminha está com de 42, 76 anos aqui no pedaço. Sabe vocês que às vezes a gente compara a vida com alguma outra atividade? Compara-se a vida com uma corrida de obstáculos, em que se... Compara-se a vida a uma corrida de revezamento, em que os companheiros trocam entre si os bastões e seguem a corrida. Pois é, o meu filho Hernando, que é proprietário da Viena, em Cuiabá, disse: pai, faz um favor para mim, vai lá receber o prêmio da Padaria 2000, vou aproveitar, meu filho, para passar o bastão. A nossa corrida de revezamento está chegando ao fim. E o Pedro, meu neto mais novo, está assumindo uma nova unidade da Viena, lá em Cuiabá. Então, eu quero, nesse momento, se vocês me permitem, abusar um pouquinho da paciência e invadir um pouquinho a festa do Pedro, para usar deste palco, Pedro, deste ambiente, deste momento em que você comemora bodas de prata com a sua amante, a Padaria 2000, com a devida autorização da dona Márcia, eu queria aproveitar essa oportunidade para fazer desse momento grandioso a passagem do meu bastão para o Pedro, que vem vindo aí, e que ele seja muito feliz na atividade que sustentou com muita honra e com muita dignidade toda a nossa família durante todo esse tempo. Obrigado. Passaremos agora a premiar os distribuidores do ano. Boa noite a todos. Em nome da Comercial Disquipan, agora estou fazendo a representação da empresa. Eu quero agradecer a todos os nossos colaboradores, aos fornecedores, aos clientes, a todas as pessoas que estão contribuindo e também a revista Padaria 2000, que nos ajudou muito e já somos também parceiros há bastante tempo, tá? E nesse momento nós estamos aqui e estamos preparados, tá, para o novo ano também estar voltando e estar conquistando, e todos já estão esperando o próximo ano
melhor, né? Que a gente sabe que não é que é dificuldade, todo ano tem. Então, agradecemos ali a todos os fornecedores que estão aqui presentes, a todas as pessoas e ao Roberto, e o Roberto também, de todo esse processo. Em nome da Aromar Distribuidora, queria agradecer muito a Padaria 2000 pelo convite e pela premiação. Um abraço a todos. Eu sou o Felipe, da equipe de marketing da Casa do Confeiteiro. Gostaria de agradecer aos nossos colaboradores, aos nossos fornecedores, alguns são patrocinadores do evento, principalmente a Irix, que está aqui presente, a Lesafre e a CIMAP. E também agradecer a Padaria 2000, ao Pedro, e principalmente aos nossos clientes, que são os nossos maiores, o que faz a empresa girar, né? Muito obrigado. Meu nome é Daiane, estou representando a Despropan. Eu queria agradecer a Padaria 2000 pelo trabalho que faz há 25 anos. E a todos os fornecedores, aos colaboradores da Despropan e aos clientes também pela parceria nesses quase 45 anos. Eu sou Marcelo. Em nome de toda a diretoria da Secote, gostaria de agradecer a Padaria 2000 e dizer que a empresa se sente muito honrada por essa premiação. Em nome de todos da Secote, o meu muito obrigado. Quero agradecer em nome da FESPAN, né, a Padaria 2000, por esse evento maravilhoso. Em primeiro lugar, também agradecer a Deus, né, por esta premiação. Em segundo, a toda a equipe de vendas da FESPAN, todos os nossos colaboradores, em especial com os nossos clientes, né? Sem ele, essa festa não tinha efeito nenhum. Muito obrigado, um 2019 muito abençoado a todos. Que Deus abençoe. Em nome da Nova Safra, quero dizer que é uma honra mais um ano estar aqui, receber esse prêmio. Agradecer aos mais de 500 colaboradores que estão atrás desse prêmio. Agradecer aos nossos clientes, que são as pessoas que votam e fazem com que nós possamos chegar até aqui. Muito obrigada. Boa noite, meu nome é Fernando, da Irmãos Avelino. Queria agradecer a revista Padaria 2000, todos os patrocinadores, sem eles a gente não teria o evento também, os fornecedores e as padarias, lógico que sem elas a gente não estaria aqui recebendo esse prêmio aqui. Obrigado e boa noite. Me chamo Anderson, vim representar aqui a distribuidora Nova Mix. Hoje é um prazer muito grande, é o segundo ano consecutivo que eu venho representando a direção da empresa. E hoje tem uma satisfação muito especial ainda, porque dentro da nossa empresa tem um técnico nosso que foi agraciado aqui com uma melhor receita de pão recheado, que é o Anderson Ventura. É um rapaz que trabalha comigo dentro da minha equipe de coordenação. É um cara que se dedica cada dia, estuda, um cara super dedicado. Então é um momento muito especial, muito bacana. Obrigado aí à Padaria 2000, a todos os fornecedores aí, todos os patrocinadores, a Bung também, somos uma parceira muito grande nossa, nós somos distribuidor da Bung no estado do Rio, e um prazer, e obrigado a todos aí. Meu nome é Antônio, eu represento a senhora Vepan, tá? Em nome da diretoria, de todos os colaboradores, queria agradecer primeiramente a Deus, queria agradecer a equipe da Padaria 2000, ao Pedro. Parabéns pelos 25 anos, que outros 25 venham pela frente. E quero agradecer a todas as padarias que abrem suas portas diariamente para a nossa equipe, tá? Que nos recebe com carinho. Tá? Obrigado pela parceria. Boa noite. Passaremos agora a premiar os fornecedores do ano. É uma honra receber mais uma vez esse prêmio. E gente que está aqui na frente, né? A gente aparece. Mas tem uma equipe, os bastidores, são os colaboradores que não aparecem. Então, a eles, que nunca aparecem, né, que estão lá na empresa, os administradores, que estão lá. Né? Então, a eles, o nosso respeito e o nosso muito obrigado a todos vocês, com todo carinho. Muito, muito obrigado por nos impulsionar e nos fazer com que, ano a ano, a gente sempre busque ganhar mais e mais prêmios. E sermos merecedores para estarmos aqui sempre, sempre. Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Pedro falou dos 25 anos, e até eu comentei com ele aqui, passa rápido, né? E eu estava presente há 25 anos atrás, lá no Brooklyn, né? E
E de fato, quando ele falou que seria um folhetim, um jornal, eu lembro que de eu ter falado, talvez ele não lembre, você me enganou, né? Porque quando lá cheguei nas festividades, ele apresentou uma revista Quatro Cores, a primeira do segmento de panificação, a Quatro Cores, com o professor Vitor Moreira, um português na capa, né? E, nossa, fantástico, tá? E a Padaria 2000 veio fazendo história desde aquele momento lá, 25 anos atrás, em 93, tá? Uma honra estar sempre do teu lado, tá? E sempre dizem, né, quer ser grande um dia, fique junto aos melhores, né? Muito obrigado por receber toda essa turma aqui, né? E como já foi dito, e fazer muito pela panificação. Muito obrigado, Pedro, e a toda a tua equipe. Muito obrigado. Queria muito agradecer ao Pedro, a toda a equipe da Revista Padaria 2000 pelo reconhecimento e por vocês, claro, que nos fizeram chegar aqui, né? E como o nosso amigo Ângelo da Prática comentou, nós estamos aqui, mas tem toda uma equipe por trás da gente. E hoje eu tive a oportunidade de trazer uma parte da nossa equipe, tá ali no cantinho. Eu queria pedir uma salva de palmas para eles. E agradecer a todos por fazer parte do nosso dia a dia. A CIMAP está há 25 anos aí também, junto com a Padaria 2000. É uma história de longa data aí. E muito obrigado, Pedro, mais uma vez. Até mais. Me chamo Anderson, sou sócio-diretor na Prisa Embalagens. É uma honra estarmos aqui com a nata da panificação e da confeitaria do Brasil, nesse prêmio tão importante, tão esperado o ano todo aí por muitos, que já está chegando na sua 21ª edição. Então, parabéns ao Pedro pela iniciativa de criar esse prêmio. Ficamos muito felizes, muito surpresos quando recebemos a notícia que estávamos entre os melhores fornecedores do ano. Então, para a gente, realmente é uma honra muito grande, é a nossa primeira vez aqui, nosso primeiro prêmio, né? Rapidamente, falando sobre a Pris, já estamos chegando na casa dos 20 anos também de estrada, desenvolvendo embalagens para o segmento de panificação, confeitaria e também o food service, né? E lá nós temos um propósito muito profundo, que é realmente acreditar que nós podemos contribuir para o sucesso comercial dos produtos de vocês, dos produtos de nossos clientes, sempre com inovação, com criatividade, sem deixar de lado os aspectos regulatórios, que embalagem para alimento é coisa séria. Então, meus parabéns para todos os ganhadores e muito obrigado pela noite. Para nós da Lesaf é uma honra e um prazer estar recebendo esse prêmio e poder trabalhar pelo segundo ano consecutivo e estar aqui patrocinando esse evento. Se assim o Pedro permitir, estaremos aqui por mais alguns anos. Isso porque a gente acredita que o seu trabalho e da sua equipe é um trabalho sério, um trabalho honrado, honesto e que valoriza os panificadores. Obrigado a todos. Muito obrigada. Iremos entregar agora o seu prêmio como fornecedor do ano para a empresa Harold. Eu sou o Lindolfo Gonçalves, assessor de marketing da Avental e Companhia. Primeiro, eu gostaria de parabenizar os 25 anos da Revista 2000 e agradecer por essa parceria. Eu gostaria de pontuar a importância da Revista 2000 tanto na mídia impressa, tanto nas mídias digitais, e ela se torna um parceiro estratégico para a nossa companhia, ligando os nossos produtos a vocês, empresários de todo o Brasil. Muito obrigado. É um grande prazer estar participando desse evento com vocês. Eu não mexo com padaria, mas o nosso foco maior é massa, e a farinha de trigo está nessa paixão, nesse amor que todo mundo que ouvia, tinha a possibilidade de ouvir aqui. E é isso que a gente faz com amor. Trabalho com isso faz 32 anos, sou formado em gastronomia e gosto de desafios. Nós atendemos o Brasil inteiro, desenvolvemos produtos personalizados, tanto para redes de fast food, para padarias, enfim, nós... Contem conosco para aquilo que vocês precisarem de auxílio, seja mesmo de um fornecedor ou de uma ideia, podem ligar para a gente tem bastante gente conhecida e é uma satisfação estar presente aqui com vocês e um grande orgulho
de trabalhar com essa farinha e com essa gente bacana que realmente ama o que faz, que é aquilo que a gente sente também pelo que fazemos. Sou o Scott da Arcolor, quero agradecer a Padaria 2000. Obrigada. Parabéns pelos 25 anos. É um prazer estar aqui mais uma vez recebendo esse prêmio. Boa noite. Eu estou aqui representando a AB Brasil, meu nome é Jefferson. Gostaria muito de agradecer realmente esse reconhecimento que estamos recebendo hoje, mas gostaria de parabenizar vocês todos. Realmente acho que os depoimentos que vimos aqui hoje de vocês panificadores, parabéns para a passada de bastão. Eu acho que foi muito importante, muito gratificante realmente participar desse dia. Aos técnicos, aos confeiteiros, aos panificadores, desculpa, vamos lá. Muito parabéns também a eles, muito, realmente muito bom. Estamos muito felizes de estar recebendo esse prêmio. Muito obrigado. Meu nome é Sérgio, falo em nome dos irmãos Amádio, do proprietário, dos colaboradores lá da Amádio, né? E é muito satisfatório receber realmente esse prêmio aqui. E o Pedro falou agora há pouco sobre uma passagem que ele teve lá na Amádio, tudo. E numa das propagandas que o Pedro fez para nós, numa matéria que ele fez para a Amádio, ele considerou, na matéria, isso há uns 18 ou 20 anos atrás, não recordo bem, o Pedro vai recordar, ele falou que é o Rolls Royce da batedeira, das batedeiras. Isso ficou marcado, nós encontrávamos com clientes nas feiras, eu recordo em Belo Horizonte, no Rio de Janeiro, em Curitiba, e o cliente falava, olha, vi na padaria 2000, essa é a batedeira, o Rolls Royce das batedeiras, né? Então ficou marcado para nós, um dos, entre outros pontos, recordo do Pedro ter ido lá, estava fazendo as contas lá agora há pouco, se era 2001 ou se era 91 que ele esteve na Amádio, fazendo uma reportagem, uma matéria sobre a nossa empresa, né? E obrigado a todos que nos presentearam com o voto para chegarmos até aqui e receber esse prêmio que a gente considera muito importante. Vai ficar na parede lá do nosso escritório, né? Tenho vários clientes que nos presentearam, tenho durante o ano que nos proporcionaram passar esse ano com dificuldade. Tem um casal de Manaus ali que esteve na Amádio conosco. Obrigado mais uma vez. E parabéns a todos, muito obrigado, boa noite. Meu nome é Carlos, eu quero agradecer em nome da Admix esse prêmio. É um prazer enorme para mim estar aqui essa noite. E quero dedicar a todos os nossos clientes, aos colaboradores, aos nossos distribuidores. E quero dar os parabéns à Padaria 2000 pelo evento, pela organização. E parabéns a todos vocês, desejar um feliz ano novo. E um excelente 2019. Obrigado. Sou da Arte Vime, Campinas, São Paulo. Agradeço a Deus em primeiro lugar por mais essa honra estar aqui. A revista Padaria 2000 pelo excelente trabalho. Aos clientes, aos panificadores, sem eles não estaria aqui. Além de amigos, grandes companheiros ao longo de 20 anos que a empresa faz esse ano, recorro todo o país e nisso gera uma amizade, uma fidelidade. E é com grande satisfação que é pelo nono ano consecutivo que a Arte Vime ganha o prêmio número 1 em todo o território nacional. Para mim é uma grande satisfação. Né? E quero agradecer também a todos os colaboradores, a equipe da Arte Vime, que faz um excelente trabalho, e desejar a todos um feliz ano novo e um ano muito abençoado por Deus. Parabéns a todos, muito obrigado. Em nome da Áurea Alimentos, Doces Áurea, gostaria de agradecer a Padaria 2000 pela premiação. E a todas as padarias e distribuidores, que há 55 anos que a empresa está no mercado, um reconhecimento de todos. Estamos na terceira geração da empresa e vemos o reconhecimento das padarias e distribuidores a nível nacional. Muito obrigado a todos. Eu sou Nicola, represento Arneg, soluções expositivas, expositores refrigerados. Agradeço a Padaria 2000 para a premiação. Agradeço a todas as padarias que votaram para a gente e boas festas para todos. Obrigado. Eu me chamo Antônio, sou da empresa Brás Forno.
nós fabricamos fornos e máquinas para panificação já há 26 anos. Eu queria dizer para a revista Padaria 2000 um sentimento que nós da Brasforno temos por ela de gratidão. Há 25 anos atrás, quando a revista começou, foi logo no início da Brasforno também, o Pedro, muito gentilmente, fez uma matéria da nossa empresa, logo no início. E na época, não tinha tanta mídia eletrônica, e foi um veículo que impulsionou a nossa empresa, promovendo e fazendo com que ela fosse conhecida no Brasil inteiro. E graças à revista, a partir de então, a gente passou a ser bem conhecido e todo ano sendo lembrado aqui no Prêmio Baker Top. Muito obrigado. Em nome da Corap Brasil, gostaria de dar os parabéns à revista Padaria 2000 pelos 25 anos, por mais um Baker Top, né? E o canal Bakery, como a gente fala internamente na Corap, está no DNA da nossa empresa. É um dos canais mais importantes que a gente tem na empresa. Então, gostaria de agradecer aos nossos parceiros distribuidores, aos confeiteiros do mercado profissionais, às padarias, por esse prêmio, né? E então, no mais, eu desejo a todos um excelente 2019 e que o ano que vem seja melhor que este. É uma honra a gente estar participando dessa premiação. A Europan do Brasil é uma empresa, se eu não me engano, eu acho que é a mais nova do mercado brasileiro. A gente tem 6 anos de mercado operacional, uma empresa situada na Grande Curitiba. E no nosso planejamento estratégico, essa premiação veio 2 anos antes de todo o nosso planejamento. Então, é uma honra muito grande e, em nome do nosso presidente, que não mora no Brasil, Romaria, ele agradece a todos os pessoas que votaram e a Padaria 2000, né, especificamente, por essa premiação. A gente tá aqui agora representando uma empresa de 75 anos de tradição no mercado mundial, que é o Grupo Europan. A Europan do Brasil é a empresa mais nova desse grupo. E já estamos presentes em todo o mercado nacional, desde o Amazonas até o Rio Grande do Sul. Temos equipamentos em todos esses estados. E a Europan não faz muito marketing, né? O nosso marketing realmente são os nossos clientes que nos ajudaram a estar aqui nesse momento. E é com muita satisfação que a gente agradece a todos vocês. Meu nome é Carla, eu represento a Emulsinte. Gostaríamos de agradecer o prêmio e aproveitamos para parabenizar a Padaria 2000 pelos 25 anos. Obrigada. Meu nome é Wagner. Em nome da Govanotec, agradeço a preferência por nossa marca e estamos à disposição do mercado. Meu nome é Alexander, represento a Itaiquara Alimentos. Venho agradecer a todos os organizadores do evento, assim como todos os padeiros e a todas as padarias. São eles que fazem a Itaiquara há 110 anos estar no mercado. Obrigada. É uma grande honra mais um ano estar aqui, no meio de tanta empresa boa. E esse ramo, eu acho ele muito, muito único, você participar do mercado de panificadores, porque eles sempre se reinventam, sempre contornam a crise, e eu acho isso, tem muito respeito e orgulho por todos. E fazer parte, fornecer por algumas panificadoras, é uma grande honra, e fico muito grato. Obrigado. Meu nome é Reginaldo Barcelos, eu sou assessor de comunicação e marketing da empresa Lesfri, situada em Juiz de Fora, no estado de Minas. Então, para nós da Lesfri, é uma honra estar participando mais uma vez desse grandioso evento, viu?
Em nome da direção da empresa, eu venho parabenizar aqui ao Pedro e ao staff, a equipe dele, por mais esse brilhante evento, né? Agradecer aos diversos clientes que a Lesfri possui pelo Brasil afora, né? São 20 anos, 2018 agora, a Lesfri completa 20 anos. 20 anos de um trabalho árduo, de um trabalho comprometido, de um trabalho confiante, de um trabalho profissional dos diversos colaboradores que a empresa detém, tá? Então, para nós, é uma honra, é uma alegria muito grande estar aqui nessa noite. Obrigado ao Pedro e a toda a equipe da Padaria 2000. Valeu. Meu nome é Duni, sou representante da empresa Maxcel, uma empresa de balcões e refrigerações de Santa Catarina e fornecedor de grandes padarias, grandes marcas. E, primeiramente, vamos agradecer todos os colaboradores, desde os projetistas à produção, e agradecer a confiança de nossos clientes. Muito obrigado. Meu nome é Carlos, sou diretor da empresa Macfrio, projetos personalizados. É uma honra mais um ano estar aqui recebendo esse prêmio. São 26 anos de trabalho, de conquista, e fico muito feliz em compartilhar com todos vocês aqui. Obrigado, parabéns a todos e um feliz 2019. Eu sou Alexandre, responsável do marketing e trade da Marba, tá? Afinal, do que uma empresa de 57 anos no mercado, para quem não é de São Paulo, é líder absoluta no estado, tá? Então, assim, do que seria uma empresa de frios, que é aquela casadinha aqui de São Paulo, que é sempre pedir o pão fresco lá pro padeiro e aquela mortadela fatiada na hora, tá? Então, para isso a importância, primeira vez nesse evento, e eu acredito que muitos aí pela frente. E a empresa está em momento de expansão, tanto em portfólio quanto em geografia. Então estamos atingindo outros mercados e abrindo outras praças que a gente não atuava. Obrigado e parabéns, Padaria 2000, aí pelo evento, tá bom? Falo em nome da nossa presidência e dos 250 colaboradores do Grande Moinho Cearense, lá de Fortaleza. O Ceará hoje é o quarto polo moageiro do Brasil. E há 55 anos a gente busca, né, atender com excelência o mercado de panificação, né, do norte e nordeste todo. Atuamos no nordeste todo e norte. E queria dar parabéns a todo o time aqui da Padaria 2000, a cada um dos padeiros, donos de padaria, confeiteiro, toda turma que faz desse mercado a excelência que é. Obrigado e boa noite. Meu nome é Sérgio, represento o Moinho Taquariense, né? O Moinho que está direcionado para a indústria e distribuidores. Agora, no início do ano, estaremos atendendo varejo também, todo âmbito nacional. E queria agradecer à Revista 2000 pela oportunidade. Obrigado. Meu nome é Vinícius, boa noite. Eu represento a Mix, do Grupo Duas Rodas. Quero agradecer a toda a equipe da Revista Padaria 2000, a todos os clientes pela indicação. E obrigado por esse evento que está maravilhoso. Obrigado. Meu nome é Luciano, eu sou da New Pan. Gostaria de parabenizar a Padaria 2000 e muito obrigado pelo prêmio. Meu nome é Beatriz, eu represento a Pantec. E eu gostaria de primeiramente agradecer a toda a equipe da Padaria 2000. A Verônica, o Pedro, já estamos aí em 25 anos de parceria também, 25 anos que a revista ajudou a alavancar o nosso antimofo líquido também. E gostaria também de agradecer a todos os nossos clientes e colaboradores que proporcionam a minha vinda e esse prêmio que a gente recebe hoje. Obrigada. Sou da Nova Climática, né? E gostaria de agradecer da gente estar participando mais um ano. Agradecer a Padaria 2000, ao Pedro, as meninas, muito focadas, né? Persistentes, né? Que é legal. E esse prêmio para nós esse ano é muito importante, né? Esse ano a gente faz 10 anos. E é duro, né? Assim, né? A gente chegar em 10 anos, né? E agradecer, né? Todo o empenho, todos nossos clientes, todos os fornecedores, revendedores, sempre junto com a gente, né?
e pedir força, né, para Deus, para a gente continuar, né, tanto a padaria 2000, a gente, todo mundo unido, né, e ter sempre esses eventos que ajudam todo mundo. Obrigada a todo mundo e um feliz 2019 a todos. Meu nome é Andréia, eu sou da Progresso. Em nome de toda a família Progresso, eu gostaria de parabenizar a Padaria 2000 pelos 25 anos de trabalho. Gostaria de parabenizar os panificadores, que receberam prêmio aqui essa noite também. E agradecer a eles também que nos indicaram para ganhar esse prêmio, que é resultado de um trabalho árduo, de um trabalho onde a gente busca sempre produzir as máquinas com melhor qualidade, máquinas robustas, parrudas, para que vocês obtenham o melhor produto para os seus clientes. Muito obrigada, um excelente 2019 para todos nós. Boa noite, meu nome é Fábio, eu sou da empresa RestoClean. A RestoClean é uma empresa que oferece uma solução de limpeza por imersão, tá? Isso é um sistema de limpeza que a RestoClean é pioneira no Brasil. Eu quero agradecer a Padaria 2000, primeiramente, por nos proporcionar, através dela, chegar até os panificadores, pela credibilidade, pela confiança que os panificadores nos recebem. Quero desejar um excelente ano próximo para todos nós, que a gente continue tendo muita resiliência, muita determinação, muita força de vontade, que é isso que nos trouxe até aqui e vai nos levar para um ano melhor no próximo ano. Obrigado. Meu nome é Flávia Troeira, hoje eu vim representando a TFF. Eu queria agradecer primeiro e parabenizar a Padaria 2000 pelos 25 anos e agradecer por toda a parceria e todo o apoio. E também agradecer aos nossos clientes e nossos colaboradores que proporcionaram a gente a estar aqui hoje. Obrigada. Sou Anésio, comercial da Sina Alimentos. Em nome de todo o grupo, queria agradecer essa premiação, essa indicação e dar o parabéns à Padaria 2000 pelos 25 anos. Eu queria agradecer a Padaria 2000, agradecer esse pessoal que está aqui e ao evento, que está bacana. Muito obrigado. Meu nome é José Carlos, eu represento a Chamego Bom aqui hoje. Em nome de toda a nossa empresa, eu gostaria de agradecer o prêmio e colocar que esse prêmio chega para nós não somente para coroar os esforços da nossa família Chamego Bom, mas também para reafirmar que nós estamos no caminho certo. Ou seja, são mais de 61 anos no fornecimento de soluções em recheios e coberturas, focado sempre na qualidade. Muito obrigado e parabéns à Padaria 2000 pelo grande evento. Meu nome é Guilherme, eu sou diretor da marca Vabene. Gostaria de parabenizar a todos, dedicar esse prêmio aos nossos funcionários, principalmente a área comercial, a área técnica. A Vabene é uma marca nova, nós estamos aí há 6 anos no mercado e temos encontrado nosso espaço. A revista tem ajudado muito nessa divulgação a nível nacional. Gostaria de parabenizar pelo evento também. Muito obrigado. E assim damos por encerrada a cerimônia de premiação do Prêmio Baker Top 2018. Lembrando a todos que a cobertura será publicada em nossa próxima edição, que estará circulando em dezembro, e convidamos a todos para aproveitarem o coquetel de confraternização oferecido por nossos patrocinadores, aos quais agradecemos mais uma vez o investimento que fizeram no concurso Grand Chefs e no Prêmio Baker Top. Parabéns a todos e obrigada!